do que eu tenho visto foram bastantes. Eu emigrei há 20 anos, corro fora de Portugal, e lembro-me das dificuldades que tive, principalmente em conciliar o desporto que fazia com os estudos. O Estatuto de Alta Competição, na altura, estava ainda no seu início e teve melhorias muito acentuadas, principalmente nestes últimos anos. Talvez mais o SIGA, porque tenho pilotos os quais vou acompanhando mais jovens e que vejo as menores dificuldades ou as maiores facilidades também, em alguns casos, que têm para prosseguir os estudos fazendo uma atividade esportiva ao mais alto nível, neste caso de alta competição. Dia 27 de setembro, voto PS.